Robertson. Depay. Romero. Tentou o passe. Será que alguém chega? E agora, grande chance para ele. Olha que chance para chegar. Categoria, hein? Corinthians 1-0. Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Eu adoro gol de sem pulo, gol de goleiro, do jeito que você quiser. Não é qualquer um que pode querer e fazer como ele fez. É gol pra quem sabe.